count down 1, 2, 3, hoes. Make a meal in a day, tomorrow I make more. I got 4, 5, 6, yeah. Counting so much money, you can call me cashier, yeah. I got 1, 2, 3, hoes. Make a meal in a day, tomorrow I make more. I got 4, 5, 6, yeah. Counting so much money, you can call me cashier, yeah. Wake up, get guap every day. Sippin' Fango in a Rari, smoking gas up in a race. I got bitches on my payroll, and I take that to the grave. You and me got the same goals, all the guapas that I crave, yeah. You and I, shorty, let's go for a ride. Tô barulhinho da Alp, os hack já quita, os hack tem medo. Sei. Nenhum hack bate de frente, foda não é isso, mano. Foda é que tipo, talvez eu tô jogando ali, eu mato os caras com um tiro cagado desse aí. Aí o que que acontece? Os caras pegam, me adicionam e mandam lá no chat do jogo: seu lixo, tá de hack, seu bosta, vem Jesus, seu hack lixo. E é assim, parceiro, é assim. Mas fazer o quê, né? Muita gente me pergunta o segredo pra jogar de Alp. Então se você quer aprender o segredo pra jogar de Alp, igual eu tô jogando aí, igual eu mostrei no início do vídeo, deixa o likezão nesse vídeo, porque se esse vídeo aqui pegar 10 mil likes, 10 mil, fácil, fácil, bem fácil, eu vou estar trazendo aí o segredo pra você jogar de duas Alps, beleza? Então deixa o likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhuma notificação de vídeo. E hoje a gente vai estar falando sobre o assunto, mas assim, vai ser mais um videozinho aí pra gente conversar, pra gente trocar aquela ideia. Vai ser um assunto muito top, que é nada mais nada menos do que o gel. Muitos de vocês têm dúvidas sobre o gel, quando soltar o gel, quando fazer um gel, quando agachar, quando tacar o gel, quando pegar o gel na mão. Muitas das pessoas têm essa dúvida, e muitos, antes mesmo de pegar o gel na mão, já tomou 3 capas, já morreu e já caiu igual bosta. É sim. Então vou ensinar pra vocês aqui alguns métodos pra você não morrer tão fácil e pra você se manter vivo ali naquele estilo, porque vocês estão ligados que aqui no canal do Ninja é sucesso. Primeiro erro que você nunca pode cometer aí é deixar de assistir o canal do Ninja. Você deixou de assistir o canal do Ninja, você não vai evoluir, parceiro, porque aqui é só dica de qualidade totalmente atualizada, porque cada dia que passa vem trazendo coisas novas pro jogo, e aí o Ninjão vem sempre atualizando. Mas antes, vocês não podem esquecer da famosa cantada de gado, né? Eu sei que vocês adoram, eu sei que vocês gostam, rapaz, e a cantada de gado hoje é da braba. Primeiro você tem que lançar uma música de gado, assim, você tem que chegar cantando a gata ali, porque, ó, se for igual eu, cantar igual eu, meu filho, você passa fome. Você leva logo um tapão na cara e fica as marcas ali dos 5 dedos da gata ali na tua orelha. Então você tem que chegar ali, pá, chega cantando ali: sentimento seu nenhum, te amo e você nem tchum. Aí a gata fala: poxa, tu canta muito, cara. Aí tu vai responder: você quer uma aula de canto? Ela fala: quero, bebê. Aí tu responde: então vamos ali no canto. Nossa, que bosta. Ave Maria, doido, aí conquista o coração da morena na hora. Não, tô zoando, porque essa cantada foi bem ruim, velho. Essa foi uma das piores cantadas. Ô, coisa ruim, essa aqui foi ruim, mas você tem que saber utilizar ali no momento certo. É a mesma coisa do gel, parceiro, é a mesma coisa do gel. Você tem que saber utilizar no momento certo. Chegou no assunto ali de música, se ela falar que quer cantar, tu fala: você quer uma aula de canto? Ela fala: quero. Tu fala: então vamos ali no canto. E aí é vapo vapo. Vocês estão ligados que a cantada do Ninja nunca falha. Mas enfim, como eu já tava falando aí do assunto do gel, o gel é algo ali que define a partida, meu parceiro. Se você não tiver gel, você vai ser rajado, você vai morrer. Se tu tiver gel, a Alp vai furar o teu gel, porque vocês estão ligados que a nova Alp tá insana. Então hoje, no Free Fire que a gente tá vivendo hoje, a gente tem que jogar ali da melhor maneira possível. Primeiro, se o cara tiver com a nova Alp, tem que ser 2 gel. Colocou 2 gel, o cara vai rajar 1 gel se o cara for esperto. E aí você tem que ter as estratégias da lagartixa solta. Uma delas é buscar um cover em uma árvore mais próxima possível, em algum carro, sei lá, pega qualquer cover. Mas esse não é o assunto do vídeo, mas sim como utilizar o gel da maneira certa, porque eu sei que muitos de vocês têm essa dúvida. Agora, muitos de vocês vão se identificar aqui com o que eu vou falar agora. Eu tenho certeza que você tem aquela cruel dúvida: o que que eu faço? Eu agacho para depois tacar o gel, eu pego o gel, depois eu agacho e coloco o gel, eu pego o gel, taco o gel, depois agacho. Como é que funciona esse negócio do gel agachando? Rapaziada, eu vou ensinar tudo isso para vocês e também como fazer o gel agachando, beleza? Primeiro, a pessoa comete um erro gigantesco em agachar para depois fazer o gel. Por quê? Se a pessoa agachar sem fazer o gel, vai levar um tirão na boca, meu filho. Você vai ficar uns 3 dias com dor de cabeça. Ai, meu Deus.
Então você tá ligado, você não pode agachar pra depois você fazer o gel, senão você vai levar um capão. E os capa, porque hoje em dia os cara tá capudo, hoje em dia os cara tá afiadaço. Você bobeou, é 3 capa, bobeou, é 4 capa, bobeou, é 7 capa. Parece que é assim, meu parceiro, tipo, as armas só funcionam na mão do inimigo. Aquela 12 nova é desse jeito. A gente pega a 12 nova, pode esbagaçar o cara não morre. Tá na mão do inimigo? É um tiro. E você já sabe como é que é, a gente volta pro lobby, né? Mas, enfim, questão do gel. Você tem que ter um gel rápido. Primeiramente, você vai treinar ali em sala personalizada gel infinito. Você vai treinar igual um doido, meu filho. Você vai entrar ali, treinar e treinar seu gel o máximo possível pra você ter um gel bom. Em questão da gente agachar. Muitas das pessoas têm essa dúvida. Se você ainda não faz um gel agachando, eu queria deixar bem claro aí pra você que não vai fazer diferença alguma se fazer um gel agachando ou se fazer um gel em pé, beleza? Isso não faz diferença alguma. O pessoal que é meio retardado, tipo eu sou muito retardado, vocês estão ligados como é que é. Eu penso, pô, deixa eu fazer um gelzinho agachando aqui só pra o bonequinho ficar mais bonito, porque o bonequinho fica lindo, cara. Quando a gente faz um gel agachando é outro nível. A gente faz um gelzinho agachando ali, o bonequinho ele sai correndo até bonito. É um negócio muito lindo, ele sai correndo assim meio tortinho com gel na mão. É um negócio lindo de se ver. E aí, eu gosto de fazer um gelzinho agachando por causa disso, mano. Eu acho bacana, acho legal. Mas cada um tem a sua opção. E não necessariamente um gel agachando vai melhorar a sua jogabilidade. Não vai mudar em nada, cara. Nada, sinceramente nada. Só a sua movimentação ali que vai ter uma visão mais bonita. Mas em questão de ficar mais rápido, em questão de ter um gel melhor, isso daí não diferencia em nada, beleza? Mas, muitas das pessoas, né, pensa, poxa, eu quero fazer gel agachando, como que eu vou fazer esse bendito gel agachando? Rapaziada, você tem que fazer o seguinte, agachar já puxando o gel, você tem que fazer as duas coisas ao mesmo tempo, porque se você agachar primeiro, você vai levar a capa, como eu falei, e se você fazer o gel pra depois agachar, vai ficar um negócio feio, cara, não vai ficar um negócio tão bom, tá ligado? Então você tem que fazer as duas coisas ao mesmo tempo, você tem que agachar, e puxar o gel na sua mão ao mesmo tempo, tá ligado? A partir do momento que você agachou completamente ali, o seu gel já tem que estar colocado, você já tem que estar preparando para trocar de arma, porque isso é muito importante. Eu vejo muitas das pessoas aí só fazendo gel agachando e aí depois gasta 3 dias para trocar de arma, para começar a se movimentar de novo. Isso não pode acontecer, cara. Como eu falei no outro vídeo do capa, tá ligado? Você não pode focar só em uma coisa. Você tem que focar ali em ser um jogador completo. Tem que focar em ser o melhor de todos. Tem que focar em ser o bichão. O cara leão que vai partir pra cima e que vai arregaçar e esbagaçar os caras, tá ligado? Ah, agora eu entendi! Se liga, rapaziada. Como que vai funcionar? Presta atenção. Quando a gente sobe um capa, ó, se liga. Viu só? A gente sobe um capa e tem que voltar essa mira branca pro chão, pro gel sair coladinho no corpo da gente pra gente conseguir se proteger bem. Ou seja, a gente vai ter que fazer ali 3 ações a partir do momento que a gente atira. Ou seja, a gente vai ter que atirar, voltar essa mira branca pro chão, puxar o gel e agachar ao mesmo tempo. Mas tem que ser algo rápido, ó, se liga aqui, eu vou fazer aqui pra vocês verem. Rajei, pô, ah, o cara ali passou no meio, não saiu num tempo tão rápido, ó. Gel rapidão, tá ligado? Eu faço tudo ao mesmo tempo. Não tem essa, agachar primeiro, agachar depois, não existe. Tudo ao mesmo tempo, pra assim sair um gel perfeito, beleza? Ó, capa, aquele outro ali, levou na boca também. Cadê o outro? Tem mais um aí pra levar na boca? Tem mais um? Dá a cara, leva na bocona. Dá a cara, leva na bocona. Tamo junto, é nóis, deixa o likezão aí, porque esse vídeo tá insano. Mas enfim, é basicamente isso, tropa. Tipo, a gente tem que fazer tudo ao mesmo tempo, tá ligado? A gente não pode fazer parte por parte. A gente tem que começar treinando parte por parte. Mas a partir do momento que você já se acostuma ali, você já pode fazer diretão, tá ligado? Vou fazer aqui pela última vez pra encerrar o videozão. E agora vai ser de 12. Ou seja, a gente vai fazer aqui com uma arma de rush. Olha lá, puxei dozão, rajei gel. Puxei dozão, rajei gel. E o último aqui, ó, gelzinho. Pô,